Agora a fila pode falar que tem um tênis para todos os tipos de treino. Conheçam todos os detalhes do Fila Racer Speed Zone. Fala, corredores, tudo bem? Sim, meus amigos, agora a fila pode encher a boca e falar que tem um tênis para rodagem, para qualquer tipo de treino. Tênis muito gostoso, macio. Mas vou... calma, calma, calma. Vamos fazer o seguinte? Vamos ver todos os detalhes de pertinho desse cara que é bonitão, hein? E bem leve. O Fila Racer Speed Zone, e daqui a pouco eu volto. Vamos lá então, de pertinho. Olha como ele é bonitão, hein? Parte de fora, parte de dentro. Tem o nome da fila, tanto no... quanto do lado de fora, quanto também do lado de dentro. Bacana, né? Cabedal dele é um cabedal que a, a fila chama de S-NIT, né? mas na verdade é simplesmente um NIT bem respirável. Consegue ver o meu dedo aqui dentro? Olha só essa telinha aqui. Muito respirável mesmo. Olha só, os furos aqui em cima são bem generosos, mas por toda a extensão do calçado ele é bem respirável, confortável, não machuca o pé, usei sem meia. É bem bacana mesmo, é bem respirável, principalmente para correr com ele no calor, certo? Parte de fora e a parte de dentro dele, olha só. Os passadores aqui, a parte inicial dele tem esse tipo de passador e o final é aquele tradicional com os furos aqui emborrachado. Ele não tem o furo extra. Eu sinceramente eu gosto de usar o furo extra. Vocês veem que eu mostro em todos os reviews, inclusive ele seria assim, ó. É, ele não tem o extra Eu gostaria de ter para ter um ajuste melhor, porém não comprometeu aqui no ajuste final do calçado. Eu gostaria de ter simplesmente para ter um pouco mais de segurança, tá? O cadarço, inclusive, ó, cadarço serrilhado excelente. Dificilmente ele desamarra. E também achei a, a fila lá ter um pouco de exagero no tamanho do cadarço. Mesmo dando laço duplo. Ele ficou bem grande, em alguns momentos chegou até a incomodar de bater o cadastro assim. Então, pode diminuir um pouquinho o tamanho do cadastro aí, fila, tá? E o, se tivesse o furo extra, aí esse cadastro desse tamanho não teria esse detalhe. Não é problema, é apenas um detalhe. Outro detalhe também: na hora de calçar, eu tenho que ajustar aqui a parte da lingueta para não ficar sobrando pela lateral. Mas também é detalhe, não machuca. Por falar em lingueta, a lingueta é uma lingueta não é das mais grossas, mas também é uma lingueta bem fina, não é atachada na lateral, só aqui em cima para não ficar descendo. Se ela atachasse na lateral seria um pouquinho melhor também. E aqui dentro do calçado, a palmilha é toda perfurada para poder escoar mais rápido o suor, secar rapidinho e não capezando nem fazendo aquele barulho de choque choque quando a gente sua bastante ou quando corre com ele molhado, né? Depende de tomar uma chuva. Aí. Então é bem interessante também essa palmilha perfurada. Entre sola dele toda uma peça inteiriça de Speed Tech Foam que é um, um componente da, da entre aqui bem leve, excelente amortecimento dele, retorno de energia e daqui a pouco eu te mostro. Se você já está ligado, ó, você já viu isso aqui em algum lugar, né? Já vou te mostrar. E o solado Tecnologia Evergrip com borracha por toda a extensão do calçado. Aqui vaza o Speed Tech Font, mas olha só: como tem borracha por todo o tênis. É muita borracha, esse tênis vai rodar bastante. Ele é bem estável, bem seguro, o grip dele é excelente. Eu já corri, eu corri com ele aqui na ciclovia, com areia, não escorrega em momento algum. Inclusive na parte de trás, ó. quem faz strike com calcanhar, sem nenhum ponto de desgaste absurdo desgaste normal do tênis, certo? Será que é um tênis flexível? Não é dos mais flexíveis, mas ele tem sua flexibilidade sim, ele não tem placa de carbono. Ele tem 8 mm de drop, o tipo de pisada dele é neutra e vamos ver na balança quanto pesa o Fila Racer Speed Zone tamanho 41. Olha aí, 272 gramas, certo? Todos os meus filas são tamanho 41. É um número a mais do que meu número de passeio. Mas você pode experimentar. Geralmente, os tênis da fila têm a forma grande. O ideal é você experimentar para ver se é o seu caso. Falei aí, né? A base dele é uma base bem larga. Não é média, é larga, olha só. Bem estável, bem seguro, é um tênis bem interessante. Tem, inclusive, aqui atrás ó, a alça para ajudar a calçar. Mas será que ele tem contraforte? Olha só, tem a peça de contraforte aqui, é uma peça bem generosa, começa desde aqui de trás e pega por toda a extensão do calcanhar do calçado para te dar estabilidade e segurança a cada passada, principalmente para quem está começando a correr, tem duplicação de tecido no colar, ele é muito confortável. Só para você ter uma noção, você já deve ter reparado que é algo bem parecido com esse cara aqui, certo? Sim! Esse aqui é o Racer Carbon. Olha só! Parece, né? Sim, o cabedal é praticamente o mesmo, só que no Racer Carbon, para ele ficar mais leve não tem a duplicação de tecido aqui atrás como no Speed Zone tem olha só a diferença como ele é bem mais fininho um pouquinho mais fechado mas a entressola é a mesma é o Speed Tech Foam é o mesmo certo com a única diferença que aqui no Racer Carbon tem a placa de carbono e aqui não tem ó. olha só e também no Speedzone tem mais composto de borracha do que no Racer Carbon. Então um é o pai e o outro é o filho. tá vendo só? A fila pegou as melhores práticas que ela entendeu do Racer Carbon, colocou no Speed Tech Foam, ajustou a sua realidade e criou esse tênis de rodagem, que é um tênis bem bacana, vai atender bastante. Desde o corredor iniciante até o corredor experiente, do zero à maratona, com toda a certeza com preço bem OK. Tá então, meus amigos, todos os detalhes do Fila Racer Speed Zone. Viram só? É um tênis bem leve, macio, confortável, flexível e bonito. Olha só essa cor dele, ele é bem bonito realmente. É um tênis bem construído, é um tênis que ele é bem macio, bem estável para correr. Tem alguns detalhes aqui que lembram o Fila Racer Carbon, que é o irmão dele, e o, inclusive o ideal do armário. Vamos pensar assim, no armário ideal para a gente ter, né? O, o Speedzone é um tênis que ele vai te atender para todos os tipos de treino. Desde os primeiros treinos, os treinos diários, os treinos de rodagem... Até a maratona. Você consegue fazer treino de velocidade com ele? Sim. Intervalado com ele? Sim. Treinos curtos com ele? Sim. Treinos longos com ele? Sim. Ele vai atender para todos os tipos de treino. Ah, só posso ter um tênis no meu armário, Silvio. É uma ótima opção o Speed Zone, com toda certeza. Mas o armário ideal, se a gente for pegar os modelos da fila, qual que seria? A gente teria aí... Olha aí, para os treinos de velocidade, treinos curtos, o KR6, por exemplo. Para as provas, as provas de velocidade, né? Aquele dia para poder dar tudo de si, o Fila Racer Carbon. E aí, nos treinos de rodagem, para não gastar o Racer Carbon, tá aqui, ó. Os treinos diários, os treinos de rodagem, treinos da semana o Speedzone. Aí no final de semana a prova você usar o Racer Carbon. Inclusive, ó. Olha aí. Bem, bem, bem parecido porque as tecnologias são as mesmas, a entressola é a mesma, o cabedal é bem parecido com alguns detalhes. Então, a Fila pegou tudo que tinha de melhor do Racer Carbon, que é o tênis topo de linha da marca, que é o tênis para velocidade. E colocou aqui no Speed Zone, só aqui sem a placa. Bacana, né? A gente vê essa evolução dos produtos, além de ser um tênis bem acessível. Então, por exemplo, Silvio, esse tênis serve para quem está começando a correr? Com certeza é um excelente tênis para quem está começando a correr, para quem está fazendo seus primeiros 5 km, primeiros 10 km. Ah, Silvio, tô com sobrepeso. Será que esse tênis vai me aguentar? Sim, é um tênis muito confortável. Ele, você vai conseguir correr com ele independente do seu peso, porque ele é um tênis extremamente confortável, estável, base larga. Olha só, ele, a, a, o solado dele com um composto de, de borracha generoso, ele não vai escorregar. E a estabilidade dele é bem interessante, a base dele bem larga. E é um tênis confortável, macio, leve e o cabedal dele é bem respirável, bem respirável mesmo. Vocês sabem que eu moro no Rio e correr aqui no calor, né? a gente sabe que precisa de um tênis com uma boa respirabilidade, que é o caso desse rapaz aqui. E me agrada muito ver que a fila traz um tênis para competir com outros modelos também da mesma prateleira, com um preço bem interessante, inclusive para quem está começando a correr para comprar um tênis bem bacana. Com as tecnologias de um tênis de ponta para um tênis aqui, digamos, de. Não vou dizer que ele é de entrada, mas um tênis da categoria intermediária, falando de preço, mas para você fazer todos os tipos de treino sem nenhum problema. Excelente opção o Fila Racer Speedzone. Inclusive, se você quiser comprar esse cara, na descrição aqui do vídeo tem o link do site, tem cupom de desconto, está na primeira descrição aqui do vídeo, você vai ver lá para levar esse cara aqui com super desconto para poder começar a correr ou fazer aí só troca de tênis ou ter mais um tênis no seu armário para o rodízio. Ótima opção, além de ser bem bonito. E aí vai ser difícil só correr com ele porque ele é muito macio. Usei com ele sem meia, é muito confortável, bem legal mesmo. A fila conseguiu fazer um produto bem interessante para poder compor a sua linha de produtos que já tinha um tênis que era excelente. Um tênis de velocidade, um tênis com placa de carbono e agora faz seu tênis de rodagem também. E você já conhecia esse cara aqui, ó? Você já tem algum tênis de rodagem da fila em casa? Tem algum desses que eu mostrei? Inclusive, assista o review no nosso canal. A gente tem um review tanto do KR6 quanto do Racer Carbon também, para poder conhecer um pouco mais de outros modelos da fila, certo? Tá aí, meus amigos, todos os detalhes. Do Fila Racer Speed Zone. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo ou amiga que ó tá começando a correr. Tá muita gente começando a correr esse ano, então compartilha esse vídeo para ele ou para ela para comprar um tênis bacana com um preço justo para começar a correr direitinho, não ter lesão, começar a fazer tudo direitinho e bonitinho. Dá aquela moral para gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos como esse, trazendo todo mundo da corrida para vocês. Ao se inscrever no nosso canal, marcos o de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo, acompanha nas mídias sociais. Tudo é quilometragem, sempre com K. Ó. Tudo, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, tudo é quilometragem. E não vai embora não. Ó. Tem quase 800 vídeos sobre corrida aqui no nosso canal, tanto aqui quanto aqui, como... Faz uma maratona quilometragem aqui no nosso canal. Tem vídeo com certeza que você vai gostar. E até o próximo vídeo. Valeu!